sob a proteção de Deus, presentes os conselheiros substitutos Sérgio Ricardo Valadares Fonseca e Tiago Barbosa Cordeiro, e ainda a procuradora do Ministério Público de Contas, Célia Moro Cansu, declaro aberta a 13ª sessão ordinária da 2ª Câmara de 2015. Ausente o conselheiro Nestor Batista e o conselheiro substituto Cláudio Canha por motivos justificados, ficando convocados para cumprição de quórum os auditores e conselheiros substitutos Sérgio Valadares Fonseca e Tiago Barbosa Cordeiro. Submeto a ata número 12, de 15 de abril de 2015, para homologação. Discussão. Aprovado. Conforme previsto no artigo 436, inciso 2 do Regimento Interno, concedo oportunidade para as comunicações, inclusão em pauta e devolução de processos. Conselheiro Tiago. Senhor presidente, apenas para comunicar sobre estamento na Diretoria de Contas Estaduais. É, na verdade, uma prorrogação de sobrestamento, aguardando admissão, apreciação de admissão, processo 107597/2014. Então, continuo ali para a palavra. Antes de passar a palavra para o relato das pautas, eu não posso me furtar, eu até gostaria que o conselheiro Nestor estivesse aqui, porque ele tem mais oratório do que eu, e... Então, não vou dizer que ele não tem emotividade que nem eu. Nós temos ambas. Só que eu extravaso mais do que o Nestor. Eu não posso deixar de registrar a passagem do Dr. Duírio para um outro plano. E quem conhecia o Duírio, na realidade, gostava, não gostava, isso faz normal de qualquer relações que a gente aceita as pessoas como elas são. E ele tinha um dom muito forte de ressaltar o ponto positivo que cada um de nós tínhamos. E não estou falando isso em puxa-saco, não estou apenas em valorizar aquilo que nós temos de bom. E uma faceta dele que acho que poucos conhecem, que muita gente nesse tribunal, mas muita gente mesmo, é efetivo ou não efetivo, ou terceirizado, né, Nilson? E aposentados... deve muito a ele. Eu conheço pessoas que ele resgatou de uma vida sem rumo, sem sentido. E isso é uma coisa que ele fazia de coração, a gente sempre brincava. Ele servia a todos os senhores, né? E sem pecado, porque ele vinha na igreja, ele ia no terreiro, ele ia no centro espírita, mas sempre com um sentido positivo, propositivo, inclusive, para as pessoas. Acho que isso é uma coisa que poucas pessoas têm. Não vou falar da história dele no tribunal. A história dele no tribunal, acho que todos nós conhecemos. E a história de vida dele, a grande parte conhece. E quem não conhece, devia conhecer. Né? Uma pessoa que começou do nada e tem hoje uma família constituída, uma história de reconhecimento profissional e pessoal. Né? Aprendi a gostar dele, que eu trabalhei desde 94. E as pessoas conviveram, apesar de todas as facetas de cada um, sempre ressaltavam o lado positivo que ele transpassava para as pessoas. Eu me lembro isso desde a época de procurador, eu devo algumas coisas a ele. E o que, que eu devo a ele? Eu devo um incentivo para fazer aquilo que eu podia fazer de bom. Eu me lembro de concurso de monografia que ele incentivava a fazer, teses, etc. Dono de uma escrita e de uma percepção para pôr no escrito palavras que eram fantásticas, e você às vezes me socorria para ele ser meu revisor ou né, ghostwriter, né, que tá na moda de falar, quando a gente se apurava, você dizia, você sabe escrever bem? Eu não sei, me dá uma mão aqui, dá uma lida, você está bom, etc. Isso desde a época de procurador. Então acho que isso são situações que a gente não pode deixar de registrar, e vou ter sempre isso na lembrança. E me lembro, por umas coincidências da vida, quando o conselheiro Ivan me ligou sábado de noite, que tocou 10h10 o telefone, eu falei, pronto, o que, que aconteceu de ruim? Porque ninguém liga às 10h10 de um sábado para dizer que está tudo bom. Mas nunca esperava isso para uma pessoa que, principalmente uma pessoa que se cuidava, que corria, fazia academia, e, enfim. Mas são coisas da vida, são coisas que acontecem. E resta a nós a lembrança. E, portanto, outra coincidência, por um
motivos até simples, a gente aprendeu a gostar dele, eu, Kelly, acho que todo mundo, né? Mas um pouco antes de, uns 20 minutos da telefone do conselheiro Ivan, naquela ele lembrou do Duílio. Porque ele era tão vaidoso que às vezes ele tinha muito medo de doença. E isso chamou a atenção dela, mas 20 minutos depois veio a notícia. Então acho que a gente só tem a lamentar a ausência e deixar aos filhos e a dona Jurema o conforto de que ele nunca vai ser esquecido. Lógico que as coisas, às vezes, com o tempo, a gente vai deixando a lembrança, mas não aquela lembrança residente na história de vida de cada um. Acho que isso é o que mais vai deixar para a gente, né? Uma história de vida. E vou terminar com uma frase do conselheiro Kelsi, que me marcou muito. Ele disse, qual a vantagem do Duílio, Fernando? Eu falei, não sei, Kelsi, o que é? Todos nós, conselheiros, achamos que ele é nosso, de cada um. Ele tinha essa capacidade, né, Marcelo, de se integrar a todos nós, e nós achávamos que ele era meu. Ele era do Nestor, ou do Procurador-Geral, ou do Artagão, enfim, de todos nós. Eu acho que são poucas pessoas que têm essa capacidade, Marcelo, de fazer a gente bem. E eu me lembro que no sábado, uma funcionária, a Luciana, disse, Fernando, agora quem que vai elogiar a gente quando chegar no tribunal? São coisas que a gente não vai esquecer nunca. Bom, acho que eu tinha aí, era isso a dizer. Como eu disse, o Nestor tem uma verbe, né? Uma oratória muito boa. Eu não tenho. Eu só sei falar aquilo que meu coração sente. Então, Marcelo, agora, publicamente, em meu nome, em nome da minha família, em nome da minha esposa, em nome dos meus filhos, que também conviveram com o Duílio em algumas trocas de ideias, em nome de todos os meus funcionários da inspetoria, lá do gabinete, contem com a gente. E pode ter certeza que, quando eu inaugurei aquela sala Rui Barbosa ali, que era para os advogados, que depois o teu pai que começou a usar, tem uma frase de Rui Barbosa que eu até perguntei se minha equipe pôs para mim, que dizia o seguinte, ele falava, Rui Barbosa, há tantos homens, tantos burros mandando em obras de inteligência que chego a crer que burrice é uma ciência. Teu pai é um dos homens inteligentes que às vezes eram comandados por comandos não muito inteligentes, mas ele sabia com muita política no bom sentido, com muita inteligência e com muita sabedoria, falar para nós. Estou falando eu, porque eu trabalhei com ele como superior dele. Ele tinha um jeito de dizer, presidente, acho que você está fazendo uma burrada, para não falar outra palavra. Mas ele falava com outro jeito. E você saía, sério, por si, até achando, pô, que bacana, eu fiz uma coisa bacana. Mas ele mostrava para nós, olha, não é bem assim, veja isso. Então, acho que essa frase cabe bem para o teu pai, mas não de quem mandava, e sim de quem sabia mandar nos chefes. Eu acho que isso é fundamental. Então, um beijo a todos vocês, né, e contem com a gente para tudo que precisar. Continua livre a palavra. Senhor presidente, senhora procuradora, senhora secretária, senhoras e senhores, meu amigo Tiago, quando eu também fui aprovado no concurso, né, para auditor, conselheiro substituto, e havia sido dado posse apenas ao primeiro colocado, que foi o Eduardo. Então, eu e o Ivens, eu era o segundo, o Ivens o terceiro, nós começamos a ficar ansiosos, porque a nomeação não saía nunca. E o diretor de gabinete do presidente à época era o Marcelo Bento. Então eu tive, antes mesmo de tomar posse no tribunal, tive muito contato com o Marcelo, ligava para o Marcelo lá de Brasília. Mas e aí, meu amigo? E essa nomeação? Perturbei muito o Marcelo. E indiretamente devo ter, né, o Marcelo me falava, tido também, perturbei também o doutor Duílio. Esse foi meu primeiro contato. E chegando aqui, conheci o professor, o mestre Duílio Bento, sempre trazendo a mensagem positiva,
tive também testemunhos como esses do conselheiro Fernando, de pessoas que foram ajudadas por ele, né? Pessoas como o Busato mesmo me diziam lá no, na cerimônia, no velório, né, que deve tudo a carreira dele aqui ao Dr. Duílio, pelo incentivo que ele dava a todos para que estudassem, montava turmas e dava aulas gratuitamente, pra, estimulando todas as pessoas para que estudassem. Isso me relataram e isso eu vi quando ele chegava no gabinete e nos estimulava e dizia principalmente para o André, né? Vamos lá, André, quero ver você passar no concurso para auditor. Então, isso não só eu ouvi, como ouvi de relatos, como vi, presenciei a habilidade dele também para fazer essa diplomacia, integrar os conselheiros, às vezes em algumas disputas por posições. Então, ele fazia isso muito bem, não é? Então, só posso aqui prestar minha homenagem ao Dr. Duílio, ao Marcelo, que está aí agora, assistindo, acompanhando essa sessão, e a todos os familiares, a Dona Jurema, aos irmãos do Marcelo, né, que eu conheci. É isso, apenas uma singela reverência ao mestre, Dr. Duílio Bento. Continua ali a palavra, doutora Sé. É, senhor presidente. Obrigado. É, senhor presidente, eu conhecia de ouvir falar o doutor Duílio Bento, tendo em vista a sua ligação com a FESP. Então, já de muito antes de ingressar no tribunal, já de Estudos Sociais do Paraná, não é isso? Fundação. E muito antes, então, de entrar no tribunal, já ouvia falar bastante do doutor Duílio. E de fato, o que o doutor Fernando colocou é bastante interessante, porque é uma pessoa, me parece, quando eu entrei, isso faz 9 anos, me parece que ele já havia se aposentado do cargo efetivo, e nesse período todo ainda esteve sempre atrelado às administrações desse tribunal, sempre tendo ciência de tudo que estava acontecendo, tudo que havia acontecido, essa questão até de história mesmo, de conhecimento dos gestores municipais, dos gestores estaduais. Era uma pessoa que conseguia, de toda forma, fazer observações, lembrar-se de situações. Enfim, uma pessoa que, como de fato ocorreu nesse período, sempre foi, me parece, um consultor para a administração desse tribunal. E havia uma convivência maior, tendo em vista o fato do Marcelo Bento trabalhar proximamente. Então, o doutor Duílio rotineiramente se dirigia lá para conversar com o filho e com os servidores de todos os gabinetes, passava, cumprimentava a todos, sempre com o maior respeito e consideração por todos. E eu vi isso muito claramente ontem, quando vim um pouco depois do doutor Sérgio ao tribunal, e as pessoas que estavam trabalhando aqui comentaram que pena e que brusca perda do doutor Duílio. Então, também me somo às manifestações, uma pessoa que era, de fato, uma referência única nesse tribunal, uma espécie de coringa. E também me somo pelo prazer que tenho em conviver com o doutor Marcelo, e espero que esse prazer ainda dure muito. Obrigado. Doutora Célia.
gostaria também de aproveitar, né, neste momento para prestar realmente uma homenagem e trazer a lembrança quem foi o Dr. Duílio, porque, na verdade, desde 1991, 92, quando era procuradora do município de Ponta Grossa, o Dr. Duílio já, num curso que era dado em Ponta Grossa, já, acho que na época ele era diretor da Diretoria de Contas Municipais, né? Ia passar ao município as exigências do Tribunal de Contas, então sempre uma referência de um excelente funcionário do Tribunal de Contas. Então, uma perda muito grande ao Tribunal, foi assim realmente... as coisas são muito rápidas, né? As coisas não acontecem como, na verdade, se espera, mas da vontade de Deus, né? Levar o Dr. Duílio, e eu acho importante realmente deixar aqui a família, o consolo, né, os votos de pesar pelo falecimento do Dr. Duílio, né. E o Ministério Público de Contas, então, aqui quer deixar esta lembrança, e a gente vai ter a lembrança do Dr. Duílio sempre com uma pessoa muito gentil, cordial, né, respeitosa, sempre... nos momentos em que esteve no Ministério Público de Contas, nos trouxe realmente esta ideia de uma pessoa sempre muito competente, preocupada com as pessoas, muito educada, né? Exemplo de cordialidade é o Dr. Duílio. Então, fica aqui uma pessoa muito simpática, sempre que nos acolheu, desde que fizemos o concurso, tivemos aqui sempre a acolhida do Dr. Duílio no tribunal, né? Sempre disposto a nos ajudar nas situações, em alguns cargos que presidiu aqui, como diretor-geral, se não me engano, né? Que foi o Dr. Duílio, como coordenador-geral, como diretor da DCM, né? Então, sempre uma pessoa disposta a ajudar o MP. É essa a lembrança que temos dele, né? Uma pessoa sempre muito cordial e muito gentil. E deixo aí essas pequenas palavras, né, esse voto, esses sentimentos de pesar, Marcelo, né, extensivo a você, a sua família, né, seus irmãos, sua mãe, né. E só quem perdeu uma pessoa querida sabe como é esta dor, né. A gente sabe que não é fácil perder o pai, né. Mas só Deus é que tem as respostas, né. Então, essas são as palavras. Sempre com... lembrar do seu pai com muita alegria, de uma pessoa muito importante que foi. A importância dele no Tribunal de Contas. Uma pessoa sempre muito referenciada e muito lembrada. Acho que nos municípios todo mundo conhece o Dr. Duílio. Bom, vamos tentar tocar a sessão. Mas antes eu tenho que falar um fato muito interessante comigo, com o Duílio. Acho que vai definir bem quem é. Quem é ainda? Porque eu acho que lá ele está continuando fazendo o meu papel. Ele está com São Pedro, daí vai até a porta lá da entrada, faz uma ajuda, o cara que está barrado, ele tenta dar uma ajudinha para entrar, etc. Mas não era conselheiro, não era procurador, não era nem procurador-geral. E fomos fazer uma palestra, acho que em Santana da Platina, Paranavaí, e fomos naquela caminhonete de 20, o Adelar, saudoso Adelar, também ia, o Duílio na frente, eu... o Eduardo Suprinac, se não me falha a memória, então acho que era o Rafa, que era o Rafael, que era chefe de gabinete, acho que da presidência na época, se não me falha a memória. E daqui ele começou a pilotar o som, na época do CD, né? E com isso, daqui até lá, só bolero e tango. Eu fui xingando ele daqui até lá. Eu falei, Duílio, a próxima viagem eu vou pilotar o som. Ah, tá bom, Fernando, pode deixar, Fernando, vai, agora deixa. Na próxima viagem, que era toda semana as palestras da Lei da Responsabilidade Fiscal, eu saí no Parque Barigui e taquei um Black Sabbath. Aí fui com Deep Purple por baixo, daqui até lá. Né? E fui nessa linha. Você acredita que ele não me xingou nenhuma vez, Marcelo? Não reclamou nem uma vez? E eu aprendi com aquela lição, sabe? Você tem que aprender, às vezes, aprender a dividir as coisas. Tudo bem, eu fui xingando e reclamando. Né? E quando eu coloquei, ele não abriu a boca. Ficou quietinho. No fundo, acho que ele estava me xingando até a morte. Né? Mas isso mostra quem era, como ele sabia lidar
com as situações. Eu acho que isso falta para muita gente, inclusive para mim, né, nas relações sociais. Então, feita essa passagem, né, que me marcou muito, eu passo a palavra ao conselheiro Sérgio Valadares Fonseca para relato dos seus embargos e declaração. Obrigado, senhor presidente. Então, né, com a memória do doutor Duílio, eu inicio esse processo 28.160.14, embargos de declaração apresentados pelo Ministério Público de Contas em face de acordo de parecer prévio 553.13 da 2ª Câmara, pelo qual o Tribunal recomendou a regularidade com ressalva das contas do município de Santo Antônio da Platina. O Ministério Público pede também efeito infringente para que as contas no mérito sejam julgadas, para que o parecer prévio no mérito seja pela irregularidade das contas. Tendo em vista falta de inscrição na dívida fundada dos precatórios notificados entre 4 de maio de 2000 e 1º de julho de 2008, em afronta ao artigo 30, parágrafo 7º da Lei Complementar Federal 101/2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, e também a aplicação da multa prevista na Lei 10.028, proposta em razão do resultado financeiro deficitário. Os embargos foram por mim admitidos, a peça 47, e em razão dos efeitos infringentes, foi a responsável, a senhora Maria Ana Vicente Guimarães, intimada para apresentação de contrarrazões, intimada ou citada. Após a manifestação da responsável, a Diretoria de Contas Municipais manifestou-se pelo conhecimento e provimento dos embargos, tendo em vista a omissão, mas pela manutenção da decisão de regularidade com ressalva das contas. O Ministério Público de Contas, em sua análise conclusiva, também opinou pelo conhecimento e pelo provimento dos embargos. Entretanto, propôs que se dê o efeito infringente para que as contas recebam parecer prévio pela irregularidade. Esse é o relatório. Passo ao voto. O acórdão de parecer prévio 553.13 da 2ª Câmara recomendou o julgamento pela regularidade com ressalva das presentes contas em razão dos seguintes fatos. Resultado financeiro deficitário das fontes não vinculadas em percentual reduzido, valor de 1,96%. 2. Ausência de extrato bancário do exercício posterior com as conciliações regularizadas, ressalvado pelo baixo valor referente ao lançamento e demais justificativas apresentadas pelo responsável. 3. Falta de encaminhamento de componentes da lei orçamentária do exercício. 4. Falta de encaminhamento de anexo da lei de diretrizes orçamentárias do exercício. 5. Movimentação de recursos em instituição financeira privada. 6. Ausência de extrato da conta bancária com saldo 31 de dezembro. 7. Redução do saldo da conta responsável por diferenças em contas bancárias a apurar. 8. Ausência de comprovação do saldo da dívida fundada. Os embargos declaratórios, ora analisados, fundamentam-se em omissão do acórdão quanto às falhas apontadas na instrução de diretoria de contas municipais, a peça 17, referentes aos seguintes itens. 1. Inexistência de inscrição na ajuda fundada dos precatórios notificados entre 4 de maio de 2000 e 1º de julho de 2008. E 2. Em relação à proposição da multa administrativa prevista na Lei 10.028 de 2000 em razão de resultado deficitário. Tem razão o Ministério Público e a Diretoria de Contas Municipais, de fato, o acórdão não analisou esses dois aspectos. Dessa forma, entendo que os presentes declaratórios devem ser conhecidos e providos, e passo a analisar esses dois aspectos. Mantendo, já adianto, a proposta pela regularidade com ressalva. Então, repito, no entanto, quanto ao mérito das falhas, após contrarrazões apresentadas pelo responsável, peça 56, assegurando-se, portanto, o devido processo legal e o exercício da ampla defesa do contraditório, a Diretoria de Contas Municipais manifestou-se, a peça 59, apresentando os fundamentos que levaram à conversão das falhas em ressalva e ao afastamento da multa proposta. Transcrevo o trecho. Ou seja, embora o relator, no caso eu, não tenha repetido isso no acórdão, a unidade técnica já havia analisado esses aspectos e considerado como razão de ressalva. E eu endossei isso, mas de fato não elenquei no voto detalhadamente esse aspecto. Então estou acompanhando aqui a análise que já havia sido feita pela Diretoria de Contas Municipais, que é a seguinte. Com relação à falta de inscrição de precatórios notificados entre 4 de maio de 2000 e 1º de julho de 2008, em dívida fundada,
artigo 30, parágrafo 7 da Lei 101/2000, no montante de R$ 23.205,80, a DCM destacou que o precatório da senhora Maria Aparecida de Campos e Cecílio Moreira estavam na fase de execução e não haviam sido inscritos em dívida fundada, enquanto titularidade de Alice Arantes Tomás da Silva e os objetos dos autos 4594 e 1995 foram quitados, tendo recomendado abaixo dos que foram quitados. Em suma, das três omissões apontadas pelo embargante, houve omissão no julgado tão somente do exame, fundamentação em relação à falta de inscrição de precatórios notificados entre 4 de maio de 2000 e 1º de julho de 2008 em dívida fundada, no montante de R$ 23.205,80, mas os elementos de prova aduzidos evidenciam a pouca representatividade dos valores envolvidos e, além disso, demonstração de que o principal deles, o de titularidade da senhora Maria Aparecida de Campos, ter sido pago em 2013. Não houve omissão do eminente relator, isso a Diretoria de Contas Municipais diz. Não houve omissão do eminente relator ao examinar o déficit financeiro, pois avaliou o resultado de toda a gestão da Prefeita Municipal, verificando que o déficit foi revertido nos anos de 2010 a 2012, chegando a um resultado positivo de R$ 1.498.993,48 em 31/12/2002, saindo de um resultado negativo de 1,96 em 2009 e chegando em 2012 com saldo positivo, correspondente a 6,02% das receitas totais, corrente de capital. Diferentemente do alegado pelo embargante, o parâmetro jurisprudencial não foi o único critério utilizado pelo relator, mas o impacto do déficit de 1,96% nas contas do município e o comprometimento ou não de suas finanças para exercícios seguintes, concluindo que o déficit estava dentro dos parâmetros de tolerância da jurisprudência do Tribunal de Contas e não havia comprometimento das finanças municipais para o triênio seguinte, impondo-se assim, seja prestigiado o julgado para que não haja tratamento discriminado em relação ao município de Santo Antônio da Platina, em comparação com aqueles municípios que apresentavam situação semelhante em outras contas aprovadas com ressalva. Então, senhor presidente, creio que estão esclarecidos os dois pontos. Eu deixo, portanto, de propor também a multa, porque entendo que os fatos são todos eles motivos de ressalva. E espero não ter faltado nenhum aqui para que não haja novos embargos. De qualquer maneira, estou então em relação ao, esclarecendo mais uma vez, em relação ao déficit financeiro, se por acaso houve omissão, não estou esclarecendo. O déficit foi de 1,96%, portanto, dentro da jurisprudência do Tribunal de Tolerância, jurisprudência, aliás, capitaneada pelo conselheiro Fernando. E, além disso, de estar dentro do limite da jurisprudência, eu mostrei que, na evolução, o município melhorou a sua situação. E, em relação a esses precatórios, estou também deixando de considerar o fato como irregular pelos motivos já mostrados pela unidade técnica. E estou também deixando de aplicar a multa, por quê? Porque entendo que não deve ser aplicada, porque entendo que os fatos não são razão de irregularidade, são razão de ressalvo. Espero e pergunto, consulto o Ministério Público, se há alguma omissão ainda, e para que nós possamos esclarecer, e rogo ao Ministério Público que não interponha novos embargos de declaração. Senhor presidente, então, com essas conclusões, esclarecendo então essa pequena dúvida, essa pequena omissão, né, relativa aos precatórios, e realçando novamente a questão do déficit, e novamente realçando, ou pela primeira vez enfrentando a questão da multa, que estou deixando de aplicar, porque entendo que os fatos não são motivo para tanto. Então, o voto, senhor presidente. Está em discussão. Aprovado. Obrigado, senhor presidente. Era o que justificava a minha honrosa, a honra que tenho de visitar esta Câmara, e agora passo a acompanhar vossas excelências. Presidente, agradece a vossa excelência até a disposição de compor o quórum, embora tenha sido só nomeada ad hoc para os embargos declaratórios. Tem a palavra o conselheiro Tiago Barbosa Cordão. Obrigado, senhor presidente. Auditor Sérgio, doutora Célia, tenho prestação de contas de transferência 770063/2013. O processo refere-se a convênio celebrado entre o município de Maringá e a organização Reviver de Maringá. O valor de R$ 36.991. O objeto do ajuste é a execução do projeto Compassos que Transformam Vidas. A manifestação da Diretoria de Análise de Transferências é no sentido de que
As contas estão regulares, com duas ressalvas. Primeira, relativa a atrasos do tomador e do concedente dos recursos no envio das informações bimestrais ao Sistema Integrado de Transferências. E a segunda, a ausência das certidões negativas de débitos do INSS de regularidade perante o Fundo de Garantia por Tempo de Serviço na data da formalização da transferência. A instrução da Diretoria de Análise de Transferência afasta a aplicação de multas e indica que os jurisdicionados devem adequar-se à evolução dos métodos e técnicas adotados pelo CIT. O Ministério Público de Contas conclui da mesma forma que a Diretoria de Análise de Transferências, pela regularidade com ressalva das contas, mas também por aplicação de duas multas, multa do inciso do artigo 87, inciso 3, alínea B, e também do inciso 4, alínea G, da lei complementar. Primeiro, em razão do atraso no encaminhamento da documentação, e a segunda, em relação ao não envio desses dados. O Ministério Público opina também pela emissão de recomendação ao jurisdicionado para que regularize as impropriedades nos próximos exercícios. Aqui, senhor presidente, eu acompanho o que tem sido decidido por esse tribunal. A questão de não se poder penalizar o descumprimento dos normativos relativos ao sistema integrado de transferências, de forma que a proposta é pela regularidade das contas com recomendação. Está em discussão. Aprovado. 353-300-2014 é uma prestação de contas de transferência celebrada entre o Fundo Municipal para a Criança e o Adolescente de Curitiba e a Congregação dos Oblatos de São José. Termo de convênio de 2013... O valor R$ 29.318,70, o objeto a realização de gastos com aquisição de material de consumo e permanente para o projeto Aprender Através da Cultura. A Diretoria de Análise de Transferência opina pela regularidade das contas, recomendando também a adequação da entidade ao que determina os normativos atinentes ao sistema de transferências. O Ministério Público de Contas também manifesta-se pela regularidade, mas entende que deva ser ressalvado um atraso na prestação das contas do tomador e do concedente, em relação ao CIT, com emissão de recomendação. Da mesma forma que no processo anterior, a proposta é pela regularidade das contas com emissão de recomendação. Está em discussão. Aprovado. Tenho processo de inativação 189/20/2011. Esse processo trata da inativação da senhora Maria Aparecida Andrade Araújo, que foi aposentada no cargo de professora do município de Ubiratã. Processo, as primeiras manifestações foram pela negativa de registro e a Diretoria de Controle de Atos de Pessoal identificou dois problemas. O primeiro, relativo à ausência de retificação do ato aposentatório, de forma a que constasse expressamente deste o valor dos proventos, bem como para que ficasse indicado que os proventos foram concedidos de forma integral, com base na média das 80 maiores remunerações. Segunda questão, falta de justificação adequada acerca do motivo pelos quais a servidora foi diversas vezes reenquadrada em cargos distintos nos quadros da administração municipal. Foi solicitado que o município informasse se outros reenquadramentos semelhantes haviam ocorrido com outros servidores municipais e também justificasse esses reenquadramentos. O prefeito municipal apresentou justificativas, encaminhando o ato aposentatório corrigido, e em relação ao reenquadramento da servidora, justificou que o mesmo se deu
com fundamento no artigo 15 da Lei Municipal 949/95, segundo o qual o prefeito terá poderes para promover o reenquadramento do servidor que eventualmente seja com desvio de função ou vencimento incompatível com sua formação profissional, enquadrando-o na função em que realmente esteja exercendo seu trabalho ou referência salarial compatível. Então, esse é o teor da lei que embasou, então, essa alteração de cargo da servidora que foi aposentada. A Diretoria de Controle de Atos de Pessoal atesta que o ato foi retificado da forma requerida, mas não foi encaminhada a publicação dessa retificação, comprovante da publicação. Quanto à justificativa apresentada para o reenquadramento, considera insuficiente para atestar a legalidade desse proceder e, por isso, não acolhe a justificativa, opina pela negativa de registro, instauração de tomada de contas extraordinária, a fim de que sejam apurados reenquadramentos de cargos de servidores municipais. O Ministério Público de Contas vai pela mesma linha, pela negativa de registro, aplicação de multa, aqui uma multa do artigo 87.1b da lei complementar, e instauração de tomada de contas extraordinária para conferência quanto a outros reenquadramentos que tenham sido efetivados pelo município de Ubiratã. A proposta que faço, ela ainda em relação ao mérito ao mérito do processo, eu entendo que a servidora interessada, a senhora Maria Aparecida Andrade Araújo, deva ser intimada. Então, a minha proposta é de que seja determinado ao município que proceda a intimação dessa servidora inativa para que tenha ciência dos fatos, né, em relação aos quais a óbice para o exame da legalidade da sua aposentadoria, e também para que o município comprove a publicação do decreto que retificou o valor dos proventos. Em relação à questão dos eventuais demais servidores que tenham sido beneficiados por essa lei de 1995, a minha proposta difere das manifestações, que são pela instauração de tomada de contas extraordinária. Eu entendo que deva ser feita uma inspeção no município de Ubiratã para apuração dessa situação. Aqui, no caso dessa servidora, consta do processo que o reenquadramento que a mesma teria sofrido se deu em 1996. Então, já no âmbito de outra administração municipal, provavelmente essa administração que fez aprovar essa lei, que me parece absolutamente irregular. Então, a proposta é ainda preliminar pela intimação da servidora e regularização, e aí também inclusão do município de Ubiratã no plano de fiscalização desse tribunal, para que seja feita uma inspeção no local. Está em discussão, doutora Sena. Na verdade, é só para fazer aqui, mas é só uma observação com relação à legislação municipal que permite essa forma de reenquadramento, que me parece totalmente inconstitucional, onde a lei permite que o prefeito terá poderes para promover reenquadramento de servidor em desvio de função. Então, totalmente inconstitucional, na medida em que permite, né? Então, pessoa em desvio de função já é inconstitucional, reenquadrar. Então, o papel aceita tudo, né? A gente, algumas leis realmente inconstitucionais, a gente fica pasma de ver algumas situações que a própria lei permite, né? Coisas irregulares e inconstitucionais. Só essa observação. E é importante realmente que se verifique
não só o enquadramento feito neste caso, mas em outras situações, né, que se deram no município, de forma totalmente incondicional. Continua a discussão a matéria. É só um esclarecimento, conselheiro relator. Vocês também estão intimando a entidade para encaminhamento de... Senhor presidente, aqui a instrução identificou que houve a retificação do ato de inativação, mas não foi encaminhada a publicação, o comprovante da publicação, então, já que vai ser feito a diligência para uma outra causa que eu reputo muito mais relevante, eu entendi que também poderia ser... Para que eu possa acompanhar a Vossa Excelência, eu vou fazer uma proposta estilo doutor Duílio. Ou seja, eu vou concordar com Vossa Excelência discordando, no sentido de que, preliminarmente, pelo encaminhamento a entidade para anexação e comprovação da intimação da interessada sobre o problema no processo. Porque eu tenho, sistematicamente, eu não tenho aceito chamar todos os interessados nos processos a sujeito a registro, conforme, né, que vocês dizem que, preliminarmente, a primeira era a intimação da interessada. Não sei se estou entendendo corretamente ou se Vossa Excelência que não entendeu, mas a minha proposta é que o município intime essa... Aí sim, eu entendi que essa intimação e a intimação do município. Não. Aí o município, na verdade, intimar o município para que proceda a intimação da servidora e também para que apresente a comprovação assim, dessa... Não queria ser precedente. Além da questão da inspeção. Olha, não, a inspeção é que, na realidade, a inspeção se encaminha à presidência e a presidência faz isso no plano da sua fiscalização. Isso não é problema. Então, está a discussão aprovada. Tenho em pauta o processo 484087-2013. É uma inativação, uma transferência para a reserva remunerada do senhor José Francisco de Quadros. A Diretoria de Controle de Atos Pessoal opina pela legalidade de registro e sugere a aplicação de multa do artigo 87.2, a linha A, em vista de atraso de aproximadamente 2 meses no encaminhamento do feito. O Ministério Público de Contas manifesta-se apenas pela legalidade de registro e o meu voto é nesse sentido. Aqui é a questão de atrasos, houve aquele termo de ajustamento de gestão, então entendo que a multa deva ser afastada. Então a proposta é pela legalidade de registro. Está em discussão, aprovada. Tenho prestação de contas anual, processo 186566 de 2013. As contas são do presidente da Câmara Municipal de Florestópolis, no exercício financeiro de 2012, o senhor Ayrton Capace. A instrução da Diretoria de Contas Municipais é no sentido da irregularidade das contas, considerando que a entidade não atendeu às exigências de transparência da gestão pública definidas pelo artigo 48, parágrafo único, da Lei Complementar 101 de 2000, conforme redação dada pela Lei Complementar 131 de 2009. Isso porque a entidade deixou de manter portal visando a publicação em tempo real das informações sobre gastos públicos. Então, além da irregularidade, opina a Diretoria de Contas Municipais pela aplicação da multa do artigo 87.3b da Lei Complementar ao gestor responsável, senhor Ayrton Capace. O Ministério Público de Contas acompanha essa instrução, com a qual eu não concordo. Aqui me parece que a alteração que foi promovida na Lei de Responsabilidade Fiscal, ela constou dela que haveria um prazo para os municípios que tenham até 50 mil habitantes, um prazo de 4 anos para que esses se adequassem. Segundo o que identifico, uma instrução normativa desse tribunal é que teria feito uma exceção a essa determinação legal, entendo que isso não seria possível. Cito também um precedente, o Acórdão 464 de 2014 da Primeira Câmara, que então
afasta esse item de regularidade, de forma que tenho que as contas devam ser julgadas regulares. Está em discussão a matéria. Bom, eu tenho já a posição, eu acho que nessa Câmara, com esse quórum, é a primeira vez que eu sustento, mas tenho sistematicamente sendo derrotado. Entendo que não é a resolução que impõe a obrigação da transparência. Não podemos esquecer que temos uma lei de acesso à informação que trata basicamente das mesmas questões que trata a Lei Complementar 101 com a alteração da Lei Capibiris e a Lei Complementar 131. Além disso, nós temos, lógico, as nossas resoluções que determinam essa transparência. Então, eu acredito que nesse ponto, vou manter ainda a minha posição, que é pela irregularidade, porque estou falando da Câmara, né? Por falta de transparência. Continua a discussão, Matéria. Senhor presidente, posso fazer uma rápida observação? Então, já que o espírito do doutor Duílio nos ilumina... Só para esclarecer também, agora que eu tive a informação, até porque se Vossa Excelência entrar no site da Câmara, página não encontrada. Então, não é que não estão todas as informações completas, não tem absolutamente nada. Então, só para reforçar a minha posição. Vocês continuam a palavra, desculpe a parte. Não, que é isso. Porque o que eu entendo é o seguinte, a lei de acesso à informação, ela assegura que qualquer cidadão ou entidade receba a informação. E a lei de responsabilidade fiscal explica ou explicita como vai ser essa informação, no caso, pela internet. Então, eu entendo que o fato de não ter sido implementada dentro do prazo que a própria Lei de Responsabilidade Fiscal fixa para isso, levando em conta a dimensão do município e usou esse critério populacional, dando mais prazo para os menores municípios, esse fato por si só de não ter sido implantada a página não significa, automaticamente, que esteja sendo descumprida a Lei de Acesso à Informação, porque a Lei de Acesso à Informação assegura ao cidadão receber a informação. Ativa e passiva. Ativa e passiva. Então, quer dizer, eu entendo assim, que se ele se negasse... Não, mas Vossa Excelência continua. Vossa Excelência, faça os apartes à vontade. Então, se o município se negasse a fornecer uma informação solicitada, aí sim, na minha opinião, haveria violação à Lei de Acesso à Informação, pelo menos ao espírito da lei, à interpretação teleológica da lei. Agora, o fato dele estar dentro do prazo para implementar o seu site... Então, me parece que as contas mereçam a regularidade, com ressalva, data máxima vênia do entendimento de Vossa Excelência. Antes que Vossa Excelência só ter, afinal, já que já avacalhei tudo mesmo aqui, a ordem do trabalho, a lei de responsabilidade fiscal de 2000 já estabelecia algumas obrigações. 131 colocaram outras informações. Então, não é que não tenha obrigação. Teria sim, não com a tanta amplitude quanto a Lei Complementar 131. E a Lei de Acesso à Informação, então, sério, ela tem que ser ativa e passiva. Isso é muito claro. São obrigações que têm que estar e outras que o cidadão pode buscar. Então, só para reforçar agora, conselheiro Tiago, tem a palavra. Eu sei que eu vou perder, porque eu tenho perdido sempre isso, então já estou conformado. Não, senhor presidente, eu creio aqui que Se formos, eu creio que são duas discussões. A primeira é se essa obrigação de ter o próprio site já teria que estar sendo cumprida pela Câmara Municipal de Florestópolis naquele exercício de 2012, que é o exercício do qual as contas tratam. A instrução da Diretoria de Contas Municipais, ela faz menção justamente a lei complementar 101 de 2000 com a redação dada pela lei de 2009. E essa redação da lei de 2009 é que determinou então esse prazo de 4 anos para que as administrações disponibilizassem na rede mundial de computadores algumas informações que são listadas em relação ao demonstrativo da receita, alguns demonstrativos. Então, se formos considerar que havia já essa obrigação antes mesmo dessa alteração promovida na Lei de Responsabilidade Fiscal, aí eu creio que
tanto quanto na situação de Vossa Excelência da Lei de Acesso à Informação, deveria haver um outro contraditório para apresentação de justificativas. Mas aqui, quero crer que, mesmo que hoje, em 2015, ainda não haja sequer um site, essa questão deverá ser vista nas prestações de contas de 2013, 2014 e também desse exercício. Pelo ponto em que se fundamentou a Diretoria de Contas Municipais, que é justamente a redação dada à Lei de Responsabilidade Fiscal pela Lei Complementar 131 de 2009, aí, a meu ver, a meu juízo, não há razão para a irregularidade das contas, até também, como fiz menção, há um precedente aqui que foi encontrado da primeira Câmara. Então, senhor presidente, entendo que seja prejudicial um outro contraditório, mas eu creio que, nos termos em que foi colocada a questão, é possível já o julgamento de mérito, e aqui eu mantenho, então, pela regularidade das contas. Sem ressalva nenhuma? Sem ressalva, senhor presidente. Até, senhor presidente, não, até... Não, eu vou colocar só, a votação. Só... Eu tenho, inclusive, mais uma justificativa para não ressalvar, é que esse processo é originalmente de relatoria do conselheiro Fábio Camargo, e agora foi redistribuído, e nesse processo não houve sequer o contraditório. Então, eu já trouxe o processo para apreciação do colegiado, já pensando que essa questão estaria já resolvida, e inclusive pela regularidade. Mas se o colegiado entender que deva haver o contraditório também em relação à Lei de Acesso à Informação, obviamente eu vou acatar. Eu fiz uma proposta pela irregularidade, que eu coloco sempre. O conselheiro já adiantou o voto dele, posso não concordar com os sonhos de Vossa Excelência, mas me curvo à decisão. Então está aprovado por 2-1. Vocês continuam com a palavra. Me desculpe, mas eu vou estudar melhor a lei e ter umas aulas com Vossa Excelência. Na realidade, só agora já está votado. Né? Nós estamos dando, até no sentido de colaborar com as gestões, estamos dando isso no geral, não estou falando dessa Câmara, dessa decisão, um atestado de falta de transparência até 2012. Qualquer ato está sendo admitido. Inclusive, duas páginas fora do ar. Que daí seria, mas nós temos uma lei de 2000 que já mandava colocar informações online, né? Tinha os relatórios, enfim, até os próprios relatórios de gestão fiscal. Entendo a questão do contraditório, mas essa decisão da Câmara é a que está sendo adotada pelo plano, que eu não concordo e vou morrer a vida inteira, porque eu acho que a transparência hoje é tudo na administração. E nós estamos dando um atestado para qualquer falta de transparência com base na lei Capiberibe, onde ela ampliou. O grande problema ali, só agora, por amor ao debate, é que por que você deu o prazo? Porque ali se colocava obrigações em tempo real, informações em tempo real. E essas discussões, o que era tempo real, o que não era, isso sim demandava tempo para adaptação de vários sistemas. E não podemos nos esquecer que todas as informações, grande parte delas, estão no SINAEM, é só deixar aberto. Tanto que esse tribunal fez um novo portal, deixou aberto todas as contas municipais, mesmo que a prefeitura não tenha, que são os dados do SINAEM. Lógico, tem informações, aí cada um, de gestão de programas, isso a gente não tem disponível. Isso já faz parte da lei de acesso à informação, da questão ativa. Então, só por amor ao debate, vocês agora continuam com a palavra. Senhor presidente, eu, de fato, não posso discordar, jamais discordaria, de que a transparência é essencial, mas nos termos colocados pela instrução, eu entendo que não caberia a irregularidade. O outro processo é 188.224.2013. Esse processo trata das contas do senhor Alan Fabrício Nasralla, presidente da Câmara Municipal de Ourizona, no exercício financeiro de 2012. Aqui, a Diretoria de Contas Municipais indicou a regularidade das contas, enquanto que
O Ministério Público de Contas entendeu, em relação a uma questão que foi abordada, do controlador interno, do legislativo ser exercido por servidor do Poder Executivo, entendeu o Ministério Público que esse fato deveria ser objeto de ressalva, tendo em vista que o controle interno do Poder Legislativo deve ser exercido por servidor pertencente aos quadros do próprio órgão público, com qualificação profissional compatível com o exercício da função. Então, apontou o parquê que deve ser recomendado ao Poder Legislativo de Urizona que proceda aos devidos ajustes quanto à organização de sua controladoria interna. Aqui, o gestor justificou que a Câmara Municipal de Urizona sequer tem quadro próprio de servidores. Eu aponto já precedente, na verdade existe um precedente aqui da primeira Câmara, o Acórdão 821 de 2013, considera esse fato razão de ressalva. Também há um outro precedente, inclusive de relatoria do conselheiro Fernando Augusto Melo Guimarães, no mesmo sentido, e a proposta, então, é pela regularidade com ressalva, e aqui a recomendação, então, que foi sugerida pelo Ministério Público de Contas. Está em discussão? Aprovado. Senhor presidente, era essa minha curta pauta, eu agradeço. Presidente, agradece a Vossa Excelência e passo a relatar a minha pauta pelo processo que encontrava sediado, Companhia de Desenvolvimento de Cambé, 369-929-2011. Senhor presidente. Senhor Tiago. Solicito vistas desse processo. Em nome da oposição, vistas concedidas. Ter tomado de consta extraordinária 441-200-09, Associação de Proteção à Maternidade e Infância de Arapongas e Município de Arapongas. Esse processo, o voto é longo, é extremamente complicado, existem várias irregularidades, eu vou tentar resumir, mas eu já vou adiantar a conclusão, porque se algum de vossos excelências se sentir penalizado pela PMI e pelo município de Apucarana, já pode solicitar vista. Na realidade, nós temos repasse, transferências voluntárias à Associação de Proteção à Maternidade e Infância em anos de 2008 e 2009, isso, no total, na época, de 20 milhões de reais. 20 milhões. E, basicamente, eu estou julgando pela procedência da tomada de contas, com a regularidade das contas dessas transferências, com condenações ao prefeito, à gestora, solidariamente também à associação, não das multas, mas de ressarcimento também de danos. Basicamente, é a utilização de toda a estrutura, que não era nada, da PMI, era uma sala, para terceirização de mão de obra. Seja para programa de saúde, seja para distribuição de cestas básicas, seja para atendimento de crianças, etc., etc. Então, ficou basicamente comprovado a utilização indevida para mão de obra e contratação de pessoal, sem nenhum concurso público, tanto que tem, inclusive, autuações do Ministério da Fazenda por falta de recolhimento de encargos sociais por parte da EPMI, que é objeto de uma tomada de conta extraordinária que eu estou pedindo para abrir além dessa, porque não tem a quantificação ainda dos danos. Também temos ausência de comprovação da efetiva aquisição, recebimento e destinação de material de consumo, cestas básicas, paga para a entidade com recurso e transferências voluntárias. Ausência de controle contábil de recursos para a entidade, ausência de demonstrativo de receitas e despesas e compatibilidade com os extratos apresentados, movimentação em conta bancária privada aí, mas isso eu estou só dando como ressalva, não estou nem penalizando. Apresentação de termo de cumprimento do objetivo apresentado pela secretária de assistência social, que é a presidente da PMI. Então, ela repassa, ela controla, fiscaliza e também dá o termo de cumprimento do objetivo. Basicamente, o recolhimento pelo dano no montante de R$ 2.043.000 da época, em razão da ausência de comprovação de cestas básicas. 127 mil de complemento salarial para servidores do município. Aí aplico multa proporcional de 10% ao erário, ao senhor Luiz Roberto Pugliese e senhora Maria Giacondo Pugliese,
em função do dano das cestas básicas, em função do dano causado pela complementação salarial e também multas, né, por ausência de contabilização, terceirização indevida, multa por não acompanhamento da execução do convênio e também não acompanhamento da execução com vultuosa despesa sem nenhuma comprovação de rendimento. Também multa por pagamento de várias despesas utilizando-se o mesmo cheque, ou seja, que saca na boca do caixa, né? Faz o cheque no valor total, saca e depois faz os pagamentos. Então, basicamente, esse já é a conclusão. O motivo, nessa inspeção, foram verificados a situação de cada convênio, as aquisições realizadas com esses recursos públicos, conformidade dos gastos com os planos de aplicação, os resultados obtidos e essa entidade adotada de recursos materiais humanos, além de verificar eventual terceirização indevida de atividades típicas do poder público. Então, basicamente, desses 20 milhões, né, 9 milhões 926 mais 11 milhões do ano de 2009, quase todos eles foram para terceirização do pessoal. E o que é interessante é que a equipe de inspeção, eu estou relatando meio fora de ordem, porque senão eu vou ter que ler o voto inteirinho, né, então eu vou tentar do que eu me lembro do voto. Além da total subordinação dessas pessoas às várias secretarias. Inclusive, prestavam serviço, algumas delas, o relatório de inspeção identificou, dentro das unidades da prefeitura. Né? E todos, evidentemente, contratados sem concurso público. Neste particular, eu não estou impondo a devolução dos valores, né? Em função da ausência de comprovação que os serviços não foram prestados, estou aplicando multa pela utilização indevida desse instrumento de convênio para a terceirização de mão de obra. Então, total subordinação hierárquica, contrariando todas as decisões do TST da súmula 331, né, que é subordinação hierárquica, além da falta de controle e fiscalização, de recolhimento das contribuições pela APMI, tanto que, como eu falei, estou solicitando uma tomada de conta extraordinária em função de um auto de infração do Ministério da Fazenda, que demonstrou a falta de recolhimento desses valores. Tem... Se quiserem que eu detalhe os programas que foram atendidos, mas como eu não estou solicitando a devolução. Não, se vocês pedirem vista, vai ficar vinculado a esta Câmara, vai ter que voltar para devolver o processo e vai participar do coro, né? Eu estou agradecendo o convite, declinando. Então, nós temos, além disso, além de passivo trabalhista, mas isso não foi demonstrado. Né? Tem a questão de contabilização dessas receitas com mão de obra, também o relatório de inspeção fez um comparativo e há um incremento de em torno de médio de 12% do índice de gasto pessoal, que extrapolaria em 2008 para o limite prudencial e 2009 ultrapassaria o índice de 54%. Também, a questão fundamental agora é essa que é o principal devolução. A ausência de controle e critérios sobre a compra de materiais de consumo pela entidade e cesta básica. Num primeiro momento, a primeira inconsistência apontada pela equipe de inspeção é que não existia um responsável. Aí uma servidora do município, né, que estava teoricamente responsável pelas compras desses valores de uma empresa, Carlos Marco e Companhia Limitada, disse que não era responsável por isso, que ela não tinha conhecimento. Ato contínuo, logo depois, voltou atrás e disse que ela era a responsável, afirmando que sim, que era responsável pelas compras da entidade, a PMI. Além disso, o município fez uma licitação e ganhou a mesma empresa para materiais de consumo. Só que fez uma licitação com 10% do total das suas necessidades, deixou 90% para a PMI adquirir os bens e as cestas básicas. Não existe nenhum relatório de entrega e depósito das mercadorias, e nem a destinação. Nem a destinação para os materiais de consumo, teoricamente, para as creches, que eram 16 creches municipais que se alegou que foram para várias e tinham... Não existe nenhum relatório disso. A própria equipe de inspeção verificando o espaço disponível para o estoque dessas cesta básica era incompatível com a compra.
Então, mais uma é inconsistência. Deixa eu ver se eu não estou escrevendo nenhum detalhe. Estou tentando falar os detalhes principais, né? Já, não, está bem feio. Olha, e olha que eles chamam aqui várias diligências, vários documentos anexados, várias conversas, porque o interessado, evidente, tenta mostrar a sua regularidade dos seus atos. E não conseguiram lograr êxito. Né? Então, a falta de aprovação desse efetivo recebimento e efetiva utilização desses bens demonstra a falta de controle, que é a razão daquelas outras multas administrativas que foram dadas por falta de controle da execução do convênio. E esse total é de R$ 2.048.000. E a unidade até também analisar umas fichas de controle de saída e cesta básica apresentadas depois dos vários contraditórios pelo prefeito, e todas elas não tinham RG, endereço ou qualquer, tinha só os nomes dos eventuais beneficiários. Né? Então essa é a razão da devolução. A ausência de escrituração dos fatos e atos contábeis, além de influenciar na falta de controle, gera uma multa administrativa. Afasto a questão do banco privado, apenas como ressalva, aquilo que nós temos adotado, inclusive, para os municípios. Né? Eu acho interessante, inclusive, que a questão do complemento de R$ 127.000 para vários servidores. Na defesa, foi apresentado que eram serviços complementares que poderiam ser efetivados sem nenhuma violação ao princípio da legalidade. Não? Até porque, vamos admitir, conselheiro Sérgio e conselheiro Tiago, que tivesse um convênio, especificamente, isso já aconteceu principalmente com consórcios, onde o Estado cederia um servidor, e esse servidor, por disposição convenial, recebia uma gratificação, um complemento, por atividades específicas e extras, que não é o caso da análise dos serviços desempenhados pelos servidores, que eram e ganharam alguns complementos. Aí tem invadir de assessor, auxiliar de serviço, assessor jurídico, assistente, motorista, gerente, instrutor, supervisor, diretor e etc. Então, esse é basicamente o resumo do voto. E a posição e a restituição daquele valor, e o resto só multas proporcionais ao dano ao erário, além dos R$ 127.000 pago indevidamente. Se o responsável se achar lesado, pode até buscar o direito de regresso contra os servidores, mas aí isso não é uma relação que eu estou discutindo no voto. É o relatório com a proposta de voto. Está em discussão? Aprovado. 332.102.2014, município de Sarandi, e também a tomada de conta extraordinária, instaurada por negativa de registro de ato de inativação municipal. Tanto a diretoria de contas e a diretoria de controle de atos pessoal como o Ministério Público manifestam-se pela regularidade das contas, em função que o que aconteceu nesse processo foi diferença de contagem de tempo de serviço para o regime geral e para o regime próprio. Só que esse processo estava desde 2006 tramitando no tribunal. E agora, na realidade, já foram esclarecidos, pelo atual gestor, foram esclarecidos os fatos, por isso que tanto a DICAP como o Ministério Público manifestam pela regularidade das contas, e essa também é a proposta deste relator. Está em discussão? Aprovado. Processo seguinte em ponto com vista. Tem o ato de inativação, município de Palmital, 4790 de 2010, na qual diretoria de controle de atos pessoal manifesta pela legalidade de registro com aplicação de multa, e o Ministério Público pela negativa de registro. A proposta desse relator caminha no sentido da DICAP pela legalidade de registro da portaria
da senhora Vilma Martins no cargo de auxiliar de serviços gerais, aplicando-se duas multas no 87.1b para o gestor do município, o senhor Darcy Zolandek, e para o gestor do fundo, o senhor José Luz de Santo Cordeiro, em função de 4 diligências para anexação de documentos que não foram juntados nem apresentados. Todavia, a DICAP diz que os atos que já estão aqui presentes são hábeis para a admissão da servidora. Teve, inclusive, a admissão dela, né, foi objeto de uma decisão definitiva monocrática por esse tribunal. Então, pôs-se constatar todos os dados relativos à inativação. Por isso que proponho, conforme a DICAP, a legalidade de registro com a aplicação das multas a que me referi. Está em discussão o processo? Aprovado. Protocolo 943.6215, proposta pelo encerramento e arquivamento, conforme DICAP e Ministério Público, tendo em vista que esse mesmo ato já foi objeto só de 6 expedientes com o mesmo ato por problemas no falha no CIAP. Então, pelo encerramento, está em discussão. Aprovado. Teu pensão 470.693/2010, Aguinaldo Alves. Esse aqui é pelo encerramento e arquivamento por falta de competência essa Corte de Contas e analisar pensões aos portadores do mal de Hansen. Isso já foi definido, inclusive um pré-julgado, que não se trata de atos de pessoal, e sim um benefício de assistência social. Então, pelo não conhecimento e encerramento. Está em discussão. Aprovado. 809.814/2013, também um ato de pensão para na Previdência, interessado Elias Quirino Assis. É pensão de morte a senhora Zumira Baidec, na qualidade de cônjuge do servidor Elias. Ministério Público de Contas e DICAP manifestam pela regularidade essa, e registro. Essa também é proposta de voto com algumas... Só um minutinho. Aqui são aquelas recomendações e determinações em relação à contribuição previdenciária dos inativos e pensionistas. Está em discussão. Aprovado. Tenho admissão de pessoal, município de Serra Azul, 486.6303. É um cumprimento de decisão na qual tanto a Diretoria de Controlidade Pessoal como o Ministério Público de Contas manifestam pelo registro e legalidade da admissão do senhor José de Castro, em razão da comprovação de compatibilidade de horário. Mantendo-se, porém, os demais termos do acordo de 2014, com a instalação de tomada de conta extraordinária para apuração de responsabilidades num período de 3 anos e pouco, aplicando-se multa ao senhor Claudinei Braz em função do descumprimento de determinações. E temos aqui também... essa tomada de conta extraordinária em função da segunda negativa que não foi esclarecida, que era da senhora Rosa Fitz, que ela acumulava cargos distantes de 600 quilômetros do município outro. Acho que é até impossível isso. Isso não ficou nem esclarecido após o cumprimento da decisão. Por isso que mantenho os termos do acordo recorrido nos demais termos, salvo o senhor José da Cruz, e determino a transformação em tomada de conta extraordinária. Está em discussão. Aprovado. 257.414/2008, município de Antonina, admissão de pessoal. Ministério Público de Contas e Diretoria de Controle de Atos Pessoal posiciona-se pela negativa de registro de atos de admissão complementar de pessoal. O processo principal foi julgado regular. Isto em concurso em 2007. 2006 o concurso. Só que agora, nesta complementação, faltam elementos mínimos para a definição de legalidade, como ordem classificatória e mais alguns que foram apontados pela DICAP no seu parecer, e ainda erros na alimentação do sistema SIM-AP que dificultam a análise dessas missões complementares. Por isso,
porque antes que viole-se o direito de defesa, teve duas diligências da a entidade para cumprimento das informações, né? E não foram 7 diligências, não é 2, 7, e uma dilação de prazo. Então, eu não vejo outra alternativa, senão a negativa de registro dessas admissões complementares. Está em discussão, conselheiro Sérgio. Senhor presidente, a minha preocupação aqui é que, embora a solução... Eu entendo o seguinte, entendo a preocupação do tribunal, que é em não inviabilizar o exercício da sua função. Então, por isso eu entendo a posição de Vossa Excelência, quando Vossa Excelência diz, não, o tribunal não vai fazer a citação dos interessados. O tribunal vai determinar, como já foi feito aqui... Está no voto isso aqui. Tá. Num processo anterior, o tribunal vai determinar que o município, né, que o órgão, a entidade, faça a intimação dos interessados. Eu concordo com isso num primeiro momento. Ocorre que, e se o município não faz isso? Se, por exemplo, aqueles admitidos foram admitidos em gestões anteriores, e em pequenos municípios, muitas vezes, esses admitidos em gestões anteriores são até, eventualmente, desafetos ou não interessam a atual administração. Aí a administração atual, por exemplo, não tem o menor interesse, eventualmente, estou fazendo elucubrações, mas, eventualmente, a atual administração não tem o menor interesse nem em propiciar a defesa àqueles interessados. Então, eu acho que nessa situação, frustrada a intimação inicial para que o órgão ou entidade faça a intimação dos interessados, eu acho que nesse ponto é imprescindível que o tribunal, ele mesmo, faça diretamente a citação, né? E é assim que eu tenho votado. Eu nem me manifestei na decisão anterior, porque acho que é muito razoável, naquele processo anterior do conselheiro substituto Tiago, em que foi proposto exatamente isso, intime o município para que faça a oitiva do interessado. Muito bem, mas aí se intima o município e não vem nada de defesa. Aí eu acho que o tribunal tem o dever de proceder à citação. É aquela velha discussão sobre a súmula vinculante número 3, eu não vou ficar falando aqui 120 horas, né? Mas a minha posição é essa. Eu acho que, frustrada essa tentativa inicial, deve sim ser feita a citação dos interessados. Bom, então qual é a proposta de voto, Vossa Excelência? A minha proposta de voto é que seja feita a citação dos interessados. Que seja feita a citação dos interessados para que eles possam defender o ato que garanta a eles a sobrevivência. Bom, eu vou... Porque, né? Eu entendo a posição da Vossa Excelência. Antes de... O conselheiro Tiago quer fazer uma discussão, porque daí eu vou fazer, deixo para falar por último, antes dos votos. Não, senhor presidente, eu só gostaria de saber algum detalhe. Vossa Excelência falou que foram feitas 7 diligências. E não... um pedido de prorrogação de prazo. Um pedido de prorrogação de prazo. Não atendido. Certo. Mas alguma dessas diligências foi, então, para que o município intimasse os servidores, ou não? Não, não. Na verdade, são porque todas as irregularidades, por exemplo, descumprimento da ordem classificatória, limite de gasto com o pessoal, outras questões são mais administrativas do que relativas à situação funcional do candidato. Então, foram pedidos para a instrução do processo. Eu não posso, conselheiro Sérgio, entendo a posição de Vossa Excelência. Bom, você está com a palavra, então. Desculpe. Não, senhor presidente, eu teria uma tendência, e já fiz dessa forma em outras ocasiões, primeiro de, se possível, já multar esse gestor que não... As multas já estão. E aí determinar que esse gestor cumpra a diligência, se for o caso, já chamando os servidores, e aí sob a condição, ou sobre a possibilidade de sancionamento da outra penalidade do artigo 87, 3F. É a determinação do tribunal. Entendo que... As multas já estão aplicadas, né? Só para esclarecer. Senhor presidente, então, só para tentar conciliar a proposta minha e do conselheiro Tiago, porque eu acho que são mais ou menos parecidos. Vossa Excelência não está propondo agora, no seu voto, conselheiro Tiago,
é a negativa de registro. V. Exª está propondo ainda uma tentativa, ou seja, não está propondo como eu que proporia que o tribunal faça a citação, mas V. Exª está propondo. Olha, já está multado o gestor tá. E... Pois só para esclarecer, eu mencionei, talvez não tenha ficado claro, eu estou negando o registro, estou determinando a intimação, como tem o nosso prejulgado, determinando a intimação dos servidores para o exercício do seu direito de defesa contraditória. Então, eu estou cumprindo não só o que eu acredito, mas também o que o prejulgado fala. E aqui nós não temos nada, desculpe, conselheiro Tiago, 7 diligências e 1 período de prorrogação não deferido, nós estaríamos basicamente menosprezando a autoridade da instituição. Mais uma diligência, eu me recuso, porque eu fui de várias condições de processo. Então, eu estou cumprindo o prejulgado, nego o registro, intima-se, eu não posso basear meus votos, conselheiro Sérgio, no que pode ser. Ah, pode ser que seja a administração, que faça uma fase que acontece, não vou dizer que não. Que o atual queira esvaziar o gasto pessoal porque esse foi admitido pelo anterior. Isso eu sei que acontece, mas eu não posso partir de presunções, eu estou mais porque tem no processo e nas nossas decisões e no nosso prejulgado. Então, eu estou garantindo o direito de defesa, tá? Como terceiro interessado, né? E se o servidor, a prefeitura, o prefeito não intimá-los e não cumprir, é tal qual aconteceu no anterior, onde foi julgada a tomada de contas, né, ou foi determinado sob pena de multas, aí aquelas previstas na nossa lei orgânica. E estava sendo tomada de contas. Eu vou manter ainda meu próximo voto, porque eu tenho que ser fiel ao prejulgado. Uhum. Isso é um precedente que eu acredito que não vale. Senhor presidente, eu tenho seguido até uma precaução do doutor Sérgio, nós conversamos bastante sobre isso, e embora Vossa Excelência esteja seguindo o pré-julgado, e me parece que Vossa Excelência, inclusive, foi o relator do pré-julgado, eu tenho sempre considerado mais cauteloso, sempre tenho preferido essa via mais cautelosa, de antes de apreciar esse mérito, tomar essa providência de fazer a intimação dos beneficiados. Vossa Excelência colocou que foram feitas todas essas diligências e que alguns aspectos das irregularidades, elas são só poderão ser vistas, me parece, se eu entendi direito, justamente pelo gestor, pelo prefeito, porque na medida em que as pessoas têm que comprovar que foi respeitada a ordem de classificação, que não houve preterimento de nenhum candidato aprovado, e outras questões assim, me parece que a negativa de registro, inicialmente, vai limitar a possibilidade de apresentação de justificativas, não, e sem contar a questão que essas admissões, me parece, sendo o exercício de 2008, o protocolo de 2008, elas já estão valendo há mais de 5 anos. Então, essa circunstância, senhor presidente, eu entendo, Vossa Excelência tem que fazer valer a... Vossa Excelência e todos nós temos que fazer valer as competências do tribunal, mas me parece aí que a parte mais fraca seriam os servidores. A não ser que eu também não estou... ponderando que há outra circunstância que, enfim, que também faz com que os servidores sejam corresponsáveis por essas diligências não atendidas. Mas eu entendo, então, que, sendo possível, seria apropriado aplicar-se tantas multas quanto as diligências não atendidas e, mais uma determinação, já chamar os servidores ao processo e... Depois podemos... Eu queria uma parte a fala, se for possível. Você quer saber quem vai votar antes para ficar com o acordo, tá? Não, o negócio... Que vai cumprir a diligência, vai se incomodar... O que me parece é o seguinte. Eu aqui vou dar razão, quer dizer, estou tentando conciliar aqui, conselheiro Tiago, o que o conselheiro Fernando disse e o que nós vamos
provavelmente nós dois vamos, a nossa proposta é mais, vai ser vencedora. Só que eu queria convencer Vossa Excelência do seguinte, o conselheiro Fernando tem razão quando ele disse que já foram feitas 6 diligências, meu amigo, então, 7, 8, 20, então, meu amigo, é o seguinte, esses gestores que não responderam ao que o tribunal determinou vão ser multados desde logo, já estão na proposta do conselheiro Fernando. E, então, a proposta que eu estou tentando ver, conselheiro Thiago, é a seguinte, não tem sentido nós fazermos mais uma determinação ao município. Então, o tribunal que faça a citação, eu não sei quantos são, mas pelo que eu vi aqui são 3 ou 4 pessoas. Conselheiro, isso me recusa, você foi, essa votação eu retiro de pauta o processo, porque o tribunal intimar... Imagina uma teste seletiva com 1.500 pessoas. Não, é bom, se for então, essa, eu já nem tenho votação, aí eu vou ser ditador. Não, tá, mas então... Eu perdi com o Duílis, quando eu não resolvo, eu derrubo então, o tabuleiro. Então tá, então Vossa Excelência pode retirar, mas eu vou aproveitar que Vossa Excelência sempre gosta de discutir para dizer o seguinte. Esse argumento de que inviabilizaria o tribunal, eu acho que eu chamo aquele argumento, né, de ad terrorem. Por quê? Porque, na prática, se a gente fizer um estudo estatístico, a maioria desses casos em que o tribunal vai proceder à citação são 2, 3, 4 pessoas. Eventualmente, são 50, 30, 60. Aí, essa discussão toda existe no TCU e foi levada ao Supremo. E o que se procurou? Procurou-se um meio alternativo de se respeitar o devido processo legal. Como? O TCU tentou, por exemplo, intimar as instituições representativas, os sindicatos... E soluções, digamos assim, não ortodoxas, mas sempre tentando dar a defesa antes da decisão que nega registro. Porque, com o devido respeito, eu não consigo entender como é que o interessado passa a ter legitimidade para recorrer e não tem antes. Sei, Vossa Excelência vai falar do ato completo. Não, só um pouquinho. Vossa Excelência pediu uma parte ao conselheiro. Só para otimizar a discussão, qual a parte lá, porque eles vão pôr em votação. Eu só estou... A minha prova de voto cumpre o que o Supremo falou e o que nós temos no pré-julgado. Então, não estou inovando em nada. Então, só a parte, só para ele poder... Porque todos esses argumentos que vocês já foram lançados, eu lancei, o conselho já lançou. Então, a parte dele constrói a proposta de voto, aí eu vejo se eu coloco em votação ou derrubo... A minha proposta... A doutora Célia quer falar depois. Então, vamos ouvi-la, né? Porque quem sabe ela dá uma proposta. Na verdade, solução a gente não tem. É uma situação bem complicada, não é a primeira. Acho que números estão passando por aqui, né? E que me preocupa muito realmente saber, porque o maior prejudicado do processo aqui é o servidor que vai ter a negativa de registro da sua admissão. E, neste caso aqui, é porque, na verdade, não há sequer a possibilidade de análise do processo. Então, a gente não está entrando no mérito, é uma admissão complementar. O concurso, a princípio, foi registrado, já é uma admissão complementar. Faltam documentos, então falta a listagem de admitidos, não se consegue verificar se a ordem classificatória foi observada ou não, né? Então, na verdade, eu acho que a decisão da Câmara não vai entrar no mérito. Eu acho que, se não me engano, a instrução normativa, que regulamenta os documentos que precisam ser encaminhados nas admissões de pessoais, coloca que ele pode apresentar um outro processo com os documentos hábeis e nós vamos verificar. Então, me parece que não seria só a questão de um recurso de revista, da possibilidade de um recurso, não, mas sim de ele instruir um outro processo, porque nós não estamos podendo examinar este processo sequer, porque ele não instruiu adequadamente, né? Não alimentou adequadamente o SIM, a P, o setor técnico não consegue verificar algumas questões, não apresentou a lista com os nomes dos servidores, quer dizer, inviabilizou o registro, né? E essa questão realmente tem me preocupado do não cumprimento das diligências pelos gestores, exatamente no sentido de que o servidor é prejudicado, né? O servidor é prejudicado e a ele não compete instruir o processo. Ele não tem os documentos hábeis para isso. Então, realmente, a notificação dele ou não neste momento não é o caso. Eu tenho refletido sobre isso, não é o que a nossa instrução fala, mas, de repente, ao tribunal compete verificar se amanhã ou depois modifica até a instrução normativa, na minha posição pessoal aqui. Eu acho que, se o gestor não apresentou a documentação, caberia ao tribunal ir tomar esses documentos, né, numa inspeção.
multando pelas não diligências cumpridas, né, a inviabilidade, talvez, até da certidão liberatória, descumprimento da decisão do tribunal. Aqui, então, poderia até ser feita uma determinação para que ele encaminhasse, sob pena da certidão liberatória não ser deferida ao município. É um descumprimento de uma decisão do tribunal. Para afastar a certidão? Então, na verdade, que instrumentos hábeis o tribunal tem para que se faça, com que se cumpra, que se encaminhe uma documentação conforme exigência de um ato normativo do tribunal, sob pena de prejuízo dos servidores admitidos. Então, realmente, eu tenho essa preocupação, já não é o primeiro processo onde as diligências não estão atendidas e, de repente, a gente tem que começar a pensar como instrumentalizar o tribunal, né, nessas situações, sob pena de prejuízo aos servidores, né, que não, realmente não tem como instruir esse processo. Sim, Vassilência está com a parte ainda, está com a palavra. Nós três pegamos a parte do Vassilência e deixamos Vassilência muda. Obrigado, senhor presidente. Eu tenho sempre pensado que, nesses casos, e eu concordo inteiramente com a doutora Célia, quando o tribunal se defronta com uma situação em que fez inúmeras tentativas visando obter as informações e os documentos e não foi possível, a doutora Célia tem toda a razão. Eu acho que o tribunal tem que ir ao local e inspecionar, ver realmente o que aconteceu, conversar com esses servidores e daí tomar outras providências. É sempre ruim porque essa solução, porque ela é mais demorada, ela é mais difícil, mas ela é, me parece, a mais apropriada, porque a negativa de registro nesse momento, ela vai prejudicar esses servidores na medida em que essas questões, como já disse, de observância da ordem de classificação, foi respeitado o limite da lei de responsabilidade fiscal, isso são questões que eu não teria condições, eu não entendo que esses servidores devam ser obrigados a responder perante essa corte. Quem deve responder são ou o prefeito ou os prefeitos que, desde então, deixaram de cumprir as diligências do tribunal. Então, se Vossa Excelência entender, uma outra sugestão seria a inspeção. Não sei, o conselheiro Fernando parece que não concorda com a inspeção. Então, senhor presidente, como eu gosto desse assunto e gosto de trabalhar, se Vossa Excelência, eu me comprometo, então, a ter que voltar aqui, porque eu tenho acórdons prontos com essa tese de que é obrigatória, deve ser citado. Eu me proponho a pedir vista e analisar quantos estão sendo... Não vejo problema nenhum com o senhor, vocês pedir vista. Muito pelo contrário. Sabe, tem coisas... como eu estou na presidência, agora eu posso desabafar um pouco, né, na presidência da Câmara. Pô, quando convém, a gente utiliza as decisões do Supremo Tribunal Federal. Quando nós não concordamos, não utilizamos. Eu estou falando genérico. Quando concordamos, utilizamos prejulgado. Quando não concordamos, então para que prejulgado? Para que isso e para que aquilo? Se todos os processos que não forem cumpridos de diligência, nós formos fazer inspeção, fecha o tribunal. Não tem nem Tribunal de Contas da União vai ter condições de fazer isso. Então, você tem visto só para reflexão. Então, não vale a pena mais nós termos prejulgado, porque não vamos atender o prejulgado. Ninguém, mais do que ninguém, eu defendo o devido processo legal. Até por questões de origem. Origem não estou falando só do Ministério Público, mas também de advocacia. Agora, nós estamos dando a oportunidade de os interessados exercerem seu direito de defesa. E não vamos nos esquecer uma coisa, conselheiro Sérgio, conselheiro Tiago, que acho que ninguém pensa, porque são motivos extra, metajurídicos, vamos dizer assim. Existe um sistema de mercado que se chama controle de mercado, que cada um se autocontrola. Qual a melhor forma de controlar um prefeito que não seja um cidadão interessado e possivelmente lesado por uma decisão do tribunal? Nós estamos transferindo para a sociedade ou para o servidor uma responsabilidade que também é dele, de dizer, o meu direito, seja o direito coletivo, seja o direito individual,
não está sendo atendido por Vossa Excelência. Então, nós estamos compartilhando, sem violação ao devido processo legal. Né? Então, seria um controle da própria administração pelos seus servidores e pela sua administração. Né? Então, é só para a gente fazer a reflexão, você já tem visto o processo, mas, por favor, vamos... Quando convém, o Supremo acerta, né? Quando não convém, o Supremo erra. E súmula. Não é? É súmula vinculante, hein? Não, eu só quero agradecer a deferência de Vossa Excelência de me permitir as vistas e, quer dizer, apenas dizer que eu já escrevi bastante sobre a interpretação que eu dou à súmula vinculante número 3. Mas então, você é bem competente para isso. Não, mas é, quer dizer, então eu não estou dizendo que eu não vou dizer aqui que estou descumprindo a súmula vinculante número 3. É que eu faço uma interpretação dela e vou trazer, então, se Vossa Excelência permitir, quando retornar aqui com esse processo, devolver para Vossa Excelência e já desde logo pedir a Vossa Excelência que. Que me defira, né, que faça essa deferência de eu poder falar na sessão, porque muito provavelmente eu não estarei compondo quórum, mas estarei devolvendo o processo de vista e vou solicitar, então. Você, quando eu falei que quando convém a decisão do Supremo, a gente aplica, quando o governo não aplica, eu também não vou fazer isso, de quando convém aplicar a Lomã e quando não convém não aplicar a Lomã. A Lomã é um jeito do julgador se vincular ao processo após pedido de vista. Isso está previsto no código. Não, eu agradeço. Eu agradeço a Vossa Excelência e a interpretação de Vossa Excelência. Bom, na sequência, só por favor, inspeção não, hein? Tá bom. É que eu já fui presidente, olha que eu estou procurando com o tribunal. Eu concordo com a preocupação do doutor, mas se toda vez que um gestor ficar omisso, nós fomos fazer a inspeção, nós somos 400 e poucos servidores de área afim, né? 600 servidores, mas área afim não são todos, com 399 municípios, multiplique isso por câmara, por entidades, com concursos, com atos, aí fica complicado. Lógico, situações específicas, como o Biratã, que foi relatado pelo conselheiro Tiago, é isso, né? O Biratã, né? Que teve um problema com outros, que Matinhos, que a gente sabe que tiveram problemas, é diferente, você vai focado numa situação de omissão ou de má gestão. Bom, na sequência também tem o ato de admissão, que é o de Araruna, acho que é isso, 402/53/2010, Diretoria de Controle de Pessoal e Ministério Público manifesto pela legalidade de registro. Essa também é a voto desse relator. E por que eu não fiz decisão monocrática? Nesse processo, em função da alteração de relatoria, houve uma condução, no sentido de uma diligência, que não foi cumprida, mas que foi atestado hoje, que essa diligência não tem nenhuma influência, nada é para intimar membros de comissão, de licitação e etc. Deve ter sido provavelmente por questão do concurso público, que não foram atendidas, né? Só que não tem nenhuma influência no exame da legalidade do risco do ato. Tanto que o Ministério Público sempre foi também defensor dessas diligências, nesse caso não viu necessidade, e por isso que proponho a legalidade de registro sem aplicação de multa, até por uma exigência que não tem nenhuma influência no processo. É o relatório com a proposta de voto. Está em discussão? Aprovado. Então, admissão de pessoal, 426.341/2010, município de Mamborê, né? Contratação por teste seletivo em 2010. A proposta é pela legalidade de registro, conforme pareceres do Ministério Público e da Diretoria de Controle de Dados Pessoal, à exceção das admissões de agentes comunitários de saúde, em função da regra prevista em emenda constitucional 51/2006. Nesses casos, eu nego registro e aplico multa ao senhor Henrique Sanches Sala. Aqui acho que é desnecessário ter a suma, porque são prazos determinados, né? Já venceram os contratos. Então, esse é o relatório com a proposta de voto. Está em discussão? Aprovado. 448.302/2010, município de Cafezal do Sul. Todos os pareceres são pela legalidade de registro, essa também é a proposta de voto. Trago também a discussão no processo, porque trata-se aqui de um pedido de tomada de conta extraordinária em função de irregularidades do quadro comissionado do município. Eu não estou nem acatando a proposta e nem rejeitando.
estou encaminhando a diretoria de controle de dados pessoal para que, dentro da sua competência legal, se assim entender, que formule a tomada de conhecimento de dados ou faça uma inspeção, aí veja as medidas adequadas, e não nesse processo, que não tem a questão do cargo em comissão, não tem nenhuma pertinência em relação aos atos sujeitos a registro nesse protocolado. É o relatório com a proposta de voto. Professor Tiago? Então, Vossa Excelência, então ficou noticiado no processo um problema do município em relação a provimento de cargos comissionados, é isso? Isso. E entendo. E Vossa Excelência não está propondo nenhuma providência concreta, sim, mas encaminhando a DICAP para que se assim entender que ele faça um processo autônomo. Certo. Sim, legalidade do registro. Na discussão, aprovado. Tem um protocolo, processo de servidores de tribunal, 889.443/2014, encaminhado inicialmente pelo servidor ao Paraná Previdência e depois ao tribunal, interessado José Eduardo Fontoura Bini, na qual solicitam três pedidos, nos vários protocolados, são três pedidos fundamentais. Basicamente, expedição de certidão de atestado de invalidez, pedido de alteração de enquadramento legal de aposentadoria, enquadramento e diferenças salariais, etc. Mesma extensão de benefício aos ativos, que não são... Eu já estou adiantando o voto, mas esses são só os pedidos. E o terceiro, auxílio invalidez. Toda a instrução do processo, até o próprio Paraná Previdência também já informa, são pelo indeferimento dos pedidos. Primeiro, que a expedição de certidão de invalidez não compete ao Tribunal de Contas do Paraná de servidor inativo, e sim ao Paraná Previdência, e não ao Tribunal. A questão dos reenquadramentos, isso já foram efetivados, né? Inclusive já está no último nível de carreira, e os outros pedidos já foram objeto de dois protocolados que foram já julgados nessa Corte de Contas, já transitaram julgado e a renovação do pedido, pelo que não conheço do pedido com a sua improcedência. E em relação ao auxílio invalidez, não ficou demonstrado tanto na palavra de previdência como nesse protocolado que há uma dependência, a necessidade de um terceiro para ajudar o servidor conforme legislação estadual. Não ficou demonstrado, por isso, pelo indeferimento, já é o relatório com a proposta de voto. Está em discussão? Aprovado. Tem o relatório de inspeção 647.511/2011, Consórcio Intermunicipal de Saúde de Norte e Pioneiros. É um relatório de inspeção realizado no exercício de 2011, onde basicamente ficaram duas questões tratadas, constatadas como procedentes pela Diretoria de Contas Municipais e pelo Ministério de Contas, que é a consistência e fidedignidade de dados enviados através do SINAM, ou seja, diferenças de informações que não foram afastadas, não foram regularizadas, as demais já foram regularizadas, e realização de despesas sem processo licitatório cabível. Ou seja, são várias propostas de contratações diretas, sem nenhum processo nem de dispensa, nem inexigibilidade, nem o certame. E todos nós sabemos que os consórcios estão obrigados a atender a realização de licitações, mesmo no exercício de 2011. Né? Aplico multa aos interessados, né? Seja o presidente, contador e controle interno, no primeiro, na questão dos dados contábeis, no assessor jurídico, sem licitação, tá? Você foi contratado um assessor jurídico, depois, muito tempo foi regularizado com o concurso público, mas houve a contratação sem licitação. E a realização de despesas sem processo licitatório ao presidente e ao controlador interno. É o relatório? Sim. A minha dúvida é a seguinte: o ato de gestão é do presidente, né, do consórcio. Uhum. O controlador interno teria a obrigação de, verificando a irregularidade, alertar o gestor e, eventualmente, encaminhar, comunicar ao tribunal, né, juntamente com a sua exoneração, evidentemente. Né, uhum. Se ele é um cargo em comissão, uhum, apresenta a comunicação ao tribunal e, junto,
a exoneração. Mas, então, a minha dúvida é só em relação ao controlador interno. Bom, na verdade, a gente parte do pressuposto que todos os processos administrativos de gestão de despesa, também passam pelo controle interno. Nós estaríamos, não aplicando a multa nesses casos, nós estaríamos fazendo tábula rasa da, da norma da Constituição que manda aplicar sob pena de responsabilidade solidária qualquer irregularidade. Se ele concordou, ele não viu irregularidade. Se nós achamos a irregularidade, ele foi também solidário na geração do ato. Senhor presidente. Sim, você tem a palavra. Senhor presidente, eu vou pedir a licença de Vossa Excelência para pedir vistas desse processo, porque nesses casos eu sempre tento estabelecer algum padrão de gravidade para ver se seria o caso ou não de uma conversão em tomada de contas. Então, se Vossa Excelência permitir. Não. É um direito de Vossa Excelência e até nos ajuda a discussão. Vista concedida, eu acredito que esgotei a minha pauta, agradeço a atenção de Vossa Excelência e deixo livre a palavra. Não havendo mais processo e nem componente que queira usar a palavra, convoco a próxima sessão para, da segunda Câmara para dia 29 de abril de 2015, quarta-feira, às 14 horas, horário regimental. Levante-se, a sessão.